Olha aí. E agora? Agora a galera já sabe. Olha a hora. Olha, porque agora é hora de alegria. Sou obrigado na tristeza dessa casa. Minha vida é toda não para. O quanto a vida é ser feliz. E imagino o seu coração. Pra baixo não me fundam. Pra alegria eu peço rir. Sou obrigado na tristeza dessa casa. Minha vida é toda não para. O quanto a vida é ser feliz. É hora das videocassetadas. Oferecimento da Claro, aquela que lançou a promoção Brasil, fala mais Brasil por chamada.